Acho que tá gravando. Vamos lá, Tati. Quero ver você fazer o fogo que você falou. Nós vamos mostrar que as Natural Girls se viram muito bem. Nós somos guerreiras e nós vamos fazer uma fogueirinha aqui agora. Vamos lá. Como fazer fogo? Um pouco de paciência, mas vai. Pronto, agora a gente